killers de projétil estão de volta. Esse último patch do DBD não só trouxe o anti-camping, como ele também aproveitou para buffar alguns killers, sendo eles a Huntress, o Trickster e o Cangaceiro, digo Deathslinger. O interessante é que os killers de projétil geralmente são considerados bem divertidos de se jogar com, porém, com o passar do tempo, nós começamos a ver um leve declínio na escolha desses mesmos personagens. O Deathslinger no seu lançamento e vários meses depois, ele foi um dos assassinos mais escolhidos pelos jogadores, pois não só ele apresentou pro jogo uma forma nova de counter loop, como ele também tinha um fake bem dominante, o que os sobreviventes odiavam. Bem, como o Deathslinger foi um dos killers que nasceu das reclamações que os sobreviventes estavam muito confortáveis loopando, então ele veio com o poder de um arpão que alcançaria sobreviventes a até 18 metros de distância, assim podendo evitar que eles utilizassem pallets e janelas, além de ser possível atravessar frestas também, o que é uma grande safadeza. Mas antigamente, tinham duas coisas no kit do Deathslinger que faziam ele ser bem mais dominante do que hoje em dia: o Quickscope e o seu fake. O Quickscope é um amigo próximo de quem é rato de FPS. Pra quem não sabe, essa jogada acontece quando o cangaceiro apertava rapidamente o botão de mirar e atirar com o objetivo de não deixar o sobrevivente ter tempo de reagir. O scope rápido só era possível pois não havia delay entre o momento que o velho da lancha começava a mirar e quando ele poderia atirar. E sim, os sobreviventes odiavam isso. Porém, essa não era a única funcionalidade do Quickscope. Eu acho que tinha uma coisa que deixava ele mais forte ainda: o medo. Pois é, como o Deathslinger não tinha delay para mirar, ele quase não tinha delay para deixar de mirar também. Então, durante as chases, os cangaceiros mains, eles constantemente davam fakes para forçar os sobreviventes a desviar e assim perder distância entre eles e o killer. O fake não só era uma ferramenta para alcançar o sobrevivente, como também funcionava para evitar que ele pulasse janelas ou pallets. E com a saudável mistura do uso do Quickscope e do fake, eles deixavam o sobrevivente com estresse pós-traumático e problemas de confiança. Só lhes restava adivinhar e confiar em Deus. Ah, e eu quase ia esquecendo. Existia um terceiro ingrediente que fazia o Deathslinger macabro: o seu raio de terror diminuído. Antigamente, o Deathslinger tinha 24 metros de raio de terror, ao invés do padrão, que são 32. Isso junto com o fato de que ele não tinha uma lullaby, que é aquela musiquinha que toca antes de você entrar no raio de terror dele, basicamente fazia o rei do cangaço ser um killer de projétil semi-stealth. Quickscope, fakes e pequeno raio de terror. Esses foram os ingredientes para criar o seu madruga perfeito, mas os sobreviventes acidentalmente adicionaram o ingrediente secreto, reclamar no Twitter. Como ousaria um pistoleiro safado ter uma imensa pressão de chase e nos deixar nervosinhos dessa forma? Mesmo ele não tendo pressão de mapa, mas ainda assim. Pois é, a comunidade começou a reclamar demais do Deathslinger e da Spirit, killers que tinham muita pressão de chase e forçavam você a um jogo de adivinhação. O pessoal não estava acostumado com killers anti-loop e os taxaram de nada divertidos de se jogar contra, dizendo que o seu design era ruim, pois existiam killers como o Billy, que eram sim fortes, porém eles eram divertidos de se jogar contra. Então, após ouvir as reclamações, a Behavior decidiu nerfar a Spirit, o que até fazia sentido na época, porém eles nerfaram também o Deathslinger. Ele foi podado e agora tinha um delay de 0.4 segundos para poder atirar, o que dificultou bastante o Quickscope. E também ele tinha agora um delay de 0.6 segundos ao abaixar a arma após mirar, o que fazia os fakes não ficarem tão viáveis assim. E para terminar de matar, eles aumentaram seu raio de terror de 24 a 32 metros. Não é que o Deathslinger ficou inútil nem nada, mas como ele é zero mobilidade, ser uma espécie de killer de projétil furtivo fazia ele ser bem mais viável do que ele é agora. Para que jogar com um killer com chase ok e nada de mobilidade se eu posso jogar com outros killers de chase insana e mobilidade boa em cima disso? Pois é, mas não foi só o Deathslinger que foi deixado pra trás. A Huntress, pra quem não sabe, por um bom tempo ela foi um dos killers mais utilizados do jogo. Só que o negócio é que tem ficado cada vez mais raro você ver uma caçadora hoje em dia. Os jogadores não queriam mais jogar com a caçadora, mas na realidade, isso não era um problema dela. Sabe quando a pessoa termina com você e diz assim: o problema sou eu, não você? Pois é, dentre os killers iniciais, ela é um dos mais fortes. Porém, quando começaram a fazer killers com pressão de mapa através de passivas, como é o caso da infecção do Wesker, ou através de mobilidade, como é o caso do Blight, meio que tinham muitas ótimas opções para os jogadores quererem ficar com a Huntress, que
que é um killer de 110% de velocidade e sem mobilidade. Haja mira e trigonometria para jogar de Huntress contra times mais experientes. E no caso do Trickster, ele já foi lançado num estado meio complicado. Ele precisava acertar 8 faquinhas para tirar um estado de vida do sobrevivente. E se você quisesse matar ele, tome 16 faquinhas que você tinha que acertar. E após alguns buffs, ele agora precisa de apenas 6 para tirar um estado de vida ou 12 para matar um sobrevivente. O que, com todo respeito, ainda é uma merda. Tá certo que ele não tem um cooldown pós-hit e pode ficar só te spamando, mas se tu achar uma parede, árvore ou qualquer objeto para desviar, já era pra ele. Fora aquelas situações onde ele te pega no aberto ou ele te campera no gancho, ele nunca foi muito forte. Ele tá mais nessa lista só pra bater tabela mesmo. Na realidade, o Deathslinger, a artista e a caçadora que carregavam os killers de projétil nas costas. E com o passar do tempo, eles acabaram saindo da relevância. Tanto que até quem era main de algum deles, acabou virando main de outro killer mais viável. Porém, esse último patch, ele veio pra dar uma colher de chá pra quem é fã desses killers mais humildes, digamos assim. A caçadora e o Trickster, agora eles conseguem abrir o armário um segundo mais rápido. O que parece pouco, mas eram 4 longos segundos para abrir um pobre de um armário e pegar um machadinho. Se você tivesse com um sobrevivente e abrisse um armário, ele ia ganhar cerca de 16 metros de distância de ti. Porém, agora ele só vai ganhar 12, o que é pouco, mas já é alguma diferença. O que pode até diminuir ainda mais com Dama de Ferro, caso você queira fazer um speedrun de abrir armários. Agora, no caso do mercenário, ele agora recarrega o arpão 0.15 segundos mais rápido. E ele também recebeu um buff em 3 dos seus addons. Essas pequenas mudanças parecem apenas inflação para killers mais fracos lidarem com os geradores mais rápidos e sobreviventes mais lupantes. Porém, são altamente bem-vindas todas essas mudanças. O pouco que eu já joguei com esse update, eu já totalmente senti o efeito placebo e a minha Huntress Baby está anabolizada. 5 de up e o SWF estava mamando. Ah, o Trickster ele tá ok e o Deathslinger está quase jogável. Pra mim, isso é uma absoluta vitória. Da mesma forma que também é uma vitória, o sistema de anti-camping, que mesmo não impedindo totalmente o camping, ele ao menos vai te dar uma chance de escapar. Ou ao menos ele vai te dar a oportunidade de deixar o killer muito mais puto. De bônus, o Trapper também foi bufado. Agora ele ganha 7,5% de celeridade por 5 segundos após pegar uma trap. E eles também aumentaram o número de armadilhas dele pelo mapa de 6 para 8. É pouca coisa, mas é um pouquinho mais de utilidade. E aparentemente as traps estão voltadas mais pro meio do mapa e perto dos geradores, para você não ter que ir lá pra beirota do mapa pegar uma trap e perder muito tempo. A Adriana em Mai, ela também foi bufada. Agora o seu poder funciona assim. Você vai colocar um drone no loop e ele vai ficar ativo girando. Quando um sobrevivente passar por uma daquelas linhas do drone, ele vai ganhar um stack de medidor de mira travada. Basicamente, se ele passar algumas vezes pela linha, o drone vai colocar uma armadilha nele que vai deixá-lo quebrado. Além de também dar um efeito de lentidão enquanto ele estiver sendo rastreado por um drone. Ou seja, o poder da Adriana agora é no loop. Para cada sobrevivente rastreado, ela fica mais rápida e o sobrevivente fica mais lento e pode até ficar miado. Eu sei que alguns jogadores ainda vão reclamar, pois meio que é uma gameplay que incentiva o W. Porém, a gente tem que lembrar que isso é mil vezes melhor do que antes. Além disso, a Behavior também deu uma limpada no mapa do Cavaleiro, que precisava mesmo de uma limpezinha de tanta poluição visual que tinha, e eles mexeram de novo em Macmillan. Eu acho que é uma tradição trimestral agora. Olha, eles fizeram algumas mudanças em umas perks e no addon do Legion, mas o que eu realmente achei importante dessa atualização foi o buff dos killers de projétil, um buff da Adriana e o fato de que se um killer estiver te campando, você pode sair do gancho após algum tempo. São mudanças positivas, mesmo que algumas delas sejam polêmicas. Porém, não são tão polêmicas quanto o drama dos techs do Wesker, como eu falo no vídeo que tá na sua tela agora. Beba sua água com os seus vegetais e nunca deixe de ser essa pessoa maravilhosa.